chegamos, vim trazer a minha secretária aqui na UPA do Vinhais com dores no braço há 3 dias. Cheguei aqui, a UPA já estava lotada. Muitas pessoas gripadas, crianças doentes, pessoas desmaiando na minha frente, vomitando, passando mal mesmo. E eu vi coisas que não me agradou, que eu achei desumano. Chegou um rapaz aqui com a esposa e passou uma enfermeira que ele conhecia, ele chamou. E em segundos ele foi atendido, uma pessoa que não tinha nem 10 minutos que tinha chegado. E passou outra enfermeira conhecida de outro senhor que estava lá, que estava de avental rosa, que era inclusive da parte de criança, e que levou esse rapaz logo para ser atendido. Eu acho totalmente uma falta de desumanidade. Se você olhar lá dentro, está o caos. Está entendendo? Todo mundo reclamando. Se você for, não sou eu só que estou reclamando. Várias pessoas têm várias queixas para fazer. Está entendendo? E o rapaz estava lá tomando soro e no celular, o que estava passando mal. Isso eu não admito de jeito nenhum. Eu sou contra totalmente isso. A minha secretária nunca atendeu atendimento, tá entendendo? E assim vão passando as pessoas, e tem pessoas aí passando mal, que não foram atendidas, tá entendendo? Inclusive falei com o diretor, que é o doutor Nilson, e ele falou que ia resolver nada, e não resolveu nada. Ele ia resolver e não resolveu nada. Nada, nada, continua a mesma falta de respeito com as pessoas que estão aí dentro. Desde as 10 da manhã, meu esposo, estamos aguardando, ele ainda não foi chamado nem para classificação de risco, que a gente tem que passar por 4 procedimentos para chegar ao médico, fazendo ficha 4 vezes. Então, ele está ruim, tem muita gente ruim, e muitas vezes os médicos não estão na sala, vão para o descanso, para o repouso, e sendo uma emergência, teria que ter alguém, e eles só poderiam sair depois que outra pessoa estivesse no lugar. Então, a gente, todo mundo passando mal, e não tem médico para atender, eles saem e não fica outra pessoa no lugar. Tem muita gente, infelizmente vocês não podem ter acesso lá dentro para vocês verem como é que está a situação. Crianças, pessoas idosas, deficientes, todo mundo aguardando e o atendimento precário. Precário mesmo, essa situação. A gente hoje já passou por os 3 hospitais para poder chegar aqui e nenhum ainda não foi atendido. Essa situação, desse jeito.